Winx, eu estou tão feliz em ver vocês. Se eu não me engano, isso aqui é seu. Ah, obrigada, obrigada. Mas de onde vieram essas asas? Annabelle, nós somos fadas. Estamos aqui para te salvar. Fadas? Como chegaram até aqui? Usando magia? Não, ou melhor, sim. Um portal se abriu e nós entramos por ele. Espera um pouco. Quem abriu aquele portal? Temos companhia. Quem nos trouxe aqui quer que a gente permaneça aqui. Vamos lá. O portal é por ali. Hã? É a minha sombra? Vamos ver o que os nossos novos poderes fazem. Até nossas sombras nos atacam. Você é a próxima, Annabelle. Tem algo me impedindo. Como é que você atravessou quando veio pra cá? A última coisa de que me lembro foi uma areia que me deixou muito sonolenta. Depois eu estava aqui. Vamos tentar. Tenta, vai. Annabelle também sumiu.